Inauguração da sede da associação, logo depois do jogo de baleado, as meninas, logo para ver o visto aí, plantando, andando no jogo, hein? Às 2 da tarde, o Bico, mais uma vez anunciando os prêmios para vocês. Primeiro prêmio, uma caixa de litão, um pernil de porco e mais um liquidificador. Terceiro, segundo prêmio, 4 caixas de latinha e terceiro prêmio. No terceiro prêmio, 2 caixas de latinha, mas o prêmio achado. Lembrando aí que esses prêmios são patrocínios de Cia, o amigo Roberto, Alô, Pesão, patrocina aí a gente aí. Mais um telefone ligado, patrocina a gente, carinho, tá do prêmio. São os patrocínios do prêmio, os prêmios, amiga Mauro, patrocinando a gente aí também, viu? Atividade. O vídeo pode ser, dá uma paradinha rapidinho.